Depois de várias formações e aprendizados, os músicos da Filarmônica da Associação Cultural do Porto Judeu atuaram num concerto de encerramento do estágio que aconteceu no Teatro Angrense. Foram muitas as horas de troca de experiências entre os participantes que consideram esses momentos uma oportunidade única de aprofundar o processo musical. Estamos a tocar aqui hoje no concerto de estágio. Sinto-me muito feliz e realizada, por assim dizer, por estar a participar nesse projeto. A gente faz formações, neste caso esse ano foi 4 dias, para aproveitar o feriado, e a gente tem formações com os professores que vêm dar, pronto, formações à gente, e a gente tem de manhã, à tarde, ensaios, todos reunidos, para a gente aprender melhor, e pronto. Eu evoluí muito a partir de que a nossa banda começou a fazer os estágios e comecei a participar também, ajudar a melhorar as nossas técnicas e tudo mais. Camila já toca clarinete há 5 anos e percebe o quanto esses momentos são oportunidades para evoluir com as técnicas. Sinto-me muito feliz, porque são dias em que nós estamos com os nossos formadores e aprendemos, por exemplo, eu aprendo só os clarinetes e depois em outro lugar ela aprende só com as trompas e com o seu formador e depois juntamos-nos à noite para fazer um ensaio geral. E então trabalhamos todos para a mesma coisa. Chega este dia, é a tal coisa para que nós estamos a trabalhar há tanto tempo. E depois é aquela coisa que tem que dar certo, a gente tem que correr bem, porque nós ensaiamos tanto, tivemos tanto trabalho, e tem que resultar de alguma coisa. É a realização de um projeto muito grande, e é muito melhor para nós. Por acaso já falamos disso. Fazemos também os festivais de banda na nossa freguesia, e é completamente diferente. Achamos que o estágio é muito mais... Não é melhor, todos são bons, porque os festivais de banda também convivemos com outras bandas filarmónicas e também é muito bom para conhecermos pessoas, para trabalharmos todos juntos, mas no estágio somos só nós. É a nossa banda a trabalhar e a evoluir para que no futuro conseguimos melhorar ainda mais. Arthur Rouquina foi o maestro convidado. Foi o responsável pelos workshops e orientou os participantes.
pilar da formação, que é o concerto, é a apresentação pública do trabalho que fizemos durante estes dias intensivos. E pronto, vão combinar com a apresentação do público destas formações. Eles estão a evoluir de uma forma fantástica. Sempre, todos os anos, nota-se uma evolução constante e um interesse cada vez mais na preocupação de evoluir, e aquilo que posso constatar é que a juventude está com muita força nestes eventos, e as filarmónicas aqui da Terceira estão cada vez mais jovens e mais propensas a aprender e a ter outros desafios. Participar numa filarmônica é ter a oportunidade de projetar o nome da sua terra e a cultura. Através da música, os participantes desenvolvem um sentimento de pertença e desenvolvem habilidades musical e social, que muitas vezes culmina numa noite como esta. Centenas de pessoas estiveram no evento e os aplausos confirmaram o talento desses músicos.